Então, gente, um dia bonito de sol desse aqui que a gente faz no final de semana. É isso aí que vocês estão vendo, dá uma voltinha na Graciosa. E aí, pevetada, tudo bom com vocês? Vamos mais para mais um vídeo pro canal do Pivo. E é mais um vídeo da Graciosa, gente. Fazer o quê? Da última a gente foi pra Lapa, já fomos com o ano 20 mais sul, já fomos pra tanto lugar. Olha o cavalinho bonitinho, né? Malhadinho. E hoje, novamente, então vamos descer a Graciosa e vamos lá pra Antonina. E aí, gente, vamos comer alguma coisinha lá e vamos dar uma volta depois, a tardezinha a gente sobe. E num dia bonito desse, né? A serra deve estar limpinha, limpinha. Então bora lá passear com o Pivo em mais um vídeo, gente. Imagem bonita. Aí, gente, olha que limpinho que tá. Tá dando pra ver tudo, tudo. Até Paranaguá lá. Muito bonito. Pena que no vídeo não dá pra ver, gente. Mas tá muito bonito. Dia acertado. Pessoal, tô tirando foto, hein. Bora descer então, gente. Cheiro de pão. Antonina. Thank you.
chegamos. Vai querer parar? E é isso o vídeo, pivetado. Olha lá a lua. Chegando meio noite já em Curitiba. Certinho, abração pra todo mundo. Fiquem com Deus e até os próximos vídeos.